Viu como é bom ser velhinho? Né? Velhinho é bom por isso. Você tem um monte de coisas que você vai fazendo. Claro que se fosse ler as que não deram certo, seria muito mais. Né? Então é fácil fazer. Fala depois do que deu certo. Isso só fica o que deu certo. Eu agradeço muito as tuas palavras pela essa apresentação. Agradeço a todos a presença. E é claro que, agradecendo a professora Graciela, eu estou agradecendo ao programa pelo convite. E isso é bastante inspirador, fico muito feliz de poder estar aqui, porque tem um ditado muito certo que a sabedoria popular usa, que é aquela história de santo de casa não faz milagre. Eu dou tanta palestra, tanto seminário por aí, e tenho poucas oportunidades como essa, e essa é um privilégio realmente estar aqui. Fiquei muito feliz, sou professor desse programa, credenciado pelo Instituto de Química desde 1978. Foi o primeiro curso de pós-graduação que acreditou que eu podia dar uma contribuição positiva. E me orgulho muito de estar desde 78 como professor credenciado e cada recredenciamento tendo sido aceito, o que mostra que a casa, o professor Kaiser e os colegas são muito, muito amigos com esse contínuo apoio. Então não faço mais que a minha obrigação em atender esse convite. E resolvi fazer uma prestação de contas. Eu vou falar do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, de Fármacos e Medicamentos, tenho o privilégio de coordenar, vou fazer uma apresentação não muito minuciosa para não aborrecê-los com muito detalhe, mas fazer uma prestação de contas do trabalho que o INCT e Nofar vem desenvolvendo. E aí resolvi botar como subtítulo quem somos e o que fazemos. É verdade que para fazer isso eu vou ter que pavimentar uma via preliminar para fazer um pouco o background do que motivou, do que inspirou a proposta. E é evidente que vou fazer uma muito rápida menção dos fatores principais que são hoje os grandes parâmetros que favorecem, facilitam, ajudam a construção do conhecimento novo em qualquer área. Mas vou usar, obviamente, a área que eu me sinto mais confortável. Não se preocupem que eu não vou ficar fazendo nenhum tipo de prospecção vertical nas temáticas da química medicinal, porque acho que seria muito enfadonho para muitos. Depois disso, então, nessa introdução, nesse preâmbulo, eu vou simplesmente destacar aspectos que me parecem relevantes para compartilhar com vocês sobre as perspectivas do que foi o início da ciência e como ela se anuncia em 2025, se fosse possível fazer uma prospecção. Evidentemente que eu tenho que contextualizar isso no ambiente dos fármacos e dos medicamentos para poder falar depois do INCT. Então, se nós começarmos do início, eu diria que nós temos algumas características hoje no fazer ciência que não deve passar desavisadamente. E talvez isso possa ser bastante confirmado se nós comparássemos a trajetória científica de algum cientista de impacto em diferentes disciplinas, para ter uma distribuição bem ampla de como nasceu esse conhecimento. E esses quatro nós seremos todos unânimes em reconhecer que são quatro nomes de prestigiosos cientistas que deram contribuições fantásticas ao avanço do conhecimento humano, em épocas diferentes, em disciplinas diferentes. E aí que diabo teria esses quatro personagens em comum? Eles teriam primeiro a genialidade, porque todos foram pessoas privilegiadas em termos de inteligência. Segundo, eles deram essa contribuição fantástica ao conhecimento humano trabalhando sozinhos. Eles eram pessoas que tinham nos seus ambientes específicos, nos seus laboratórios, a habilidade de se suportar e conseguir fazer a ciência avançar. No meado do século passado, digamos por volta de 1950, a primeira transformação na forma de construir o conhecimento acontece. E aqui nós temos embutidas na figura de Watson e Crick uma mensagem bastante relevante que repercute nessa primeira década do século XXI. Repare que
Crick era físico e Francis Crick e James Watson era biólogo, que na verdade era zoólogo. E esses dois conhecimentos de disciplinas que à primeira vista poderiam parecer antagônicas se reúnem para dar uma contribuição ao conhecimento que eu pessoalmente considero uma das mais importantes contribuições do século passado à ciência, a elucidação da estrutura do DNA. E essa contribuição fantástica se fez numa associação de dois tipos de pensar. E o que é isso? É a base do que hoje nós chamamos de interdisciplinaridade, que já mostrava que as conquistas, de fato, marcantes do avanço do conhecimento não mais se faziam à luz do trabalho isolado, individual, genial, brilhante, mas de pessoas individualmente. No nascer do século XXI, a prova disso, dessa tendência, vem com a equipe que elucida o genoma. E o paper que é publicado na Science que atesta isso é a declaração definitiva de que o desafio posto para que o avanço do conhecimento se faça no século XXI é agora a capacidade de articular, organizar de maneira objetiva, tematicamente, as competências de sem número de pessoas. É verdade que isso marcou uma nova fase no avanço da construção do conhecimento humano. E é claro que outros exemplos dados por outros nessa sala seriam talvez até melhores do que esses. Vale a pena mencionar como um corolário a essa afirmativa que Whitefield publica em 2008, numa prestigiosa revista, Nature, um diagnóstico das tendências de como a ciência se organiza. E na primeira página desse artigo, em que ele avalia o que será o conhecimento, o aprendizado da ciência e o fazer ciência quando não mais houverem livros clássicos e tivermos livros eletrônicos, como que a web e a rede mundial pode contribuir para o fluxo rápido, célere das informações, abolindo quilometragens. E agora as colaborações se fazem entre grupos distantes, que na verdade essa distância só existe geograficamente. E ele tem na primeira página desse artigo um cartoon que me parece fantástico, de uma inspiração terrível. Eu apenas destaquei, introduzindo essa animação, para dizer que, de fato, equipes de pesquisa de sucesso dependem de duas características: a capacidade de se compreenderem reciprocamente, linguagens de disciplinas diferentes, organizadas e conduzidas em instituições, laboratórios, campi diferentes. Mas que, a despeito dessas particularidades, sobretudo quando a ciência que se faz é experimental, aonde o nível de dificuldade relativo desses experimentos, por exemplo, na área biológica e na área exata, são praticamente opostos, exige uma cadência de execução que precisa ser articulada. E as pessoas têm que compreender essa linguagem híbrida. Isso em equipes mais numerosas ou em equipes menos numerosas. E isso tudo sempre focado por um tema. Hoje em dia, o pesquisador que recalcitrantemente preferir ficar e permanecer sozinho, copiando os exemplos de Einstein, mesmo que seja um novo Einstein, ficará provavelmente para trás. Porque o volume com que o conhecimento se reproduz e avança é muito grande e, evidentemente, que exige esse nível de articulação. Então, esse é o primeiro desafio. É evidente que muitos poderiam sugerir que se confirmasse isso. E uma das confirmações possíveis, eu acho que seria facilmente feita se os artigos científicos que descrevem pesquisas originais de impacto, raríssimos, se houverem, são de autores únicos.
o que já mostra que isso é uma tendência. Não fosse esse único artigo de 2008, agora na outra revista cientificamente prestigiosa, mas do lado de cá do Atlântico, a SciCe, esses três jovens pesquisadores fazem um inventário exaustivo, pesquisando o desdobramento de trabalho de 140 mil trabalhos científicos em várias áreas, e fazem um estudo prospectivo e comparativo do impacto desses trabalhos na continuidade das publicações dos grupos, na ascensão dos periódicos em que os grupos interinstitucionais avançam, e os benefícios para consolidar a carreira dos pesquisadores, jovens ou sêniores. Então, nesse trabalho, eles avaliam e constatam que, de fato, o trabalho em rede, ele não fere a autonomia científica e a liberdade acadêmica de cada um. Ao contrário, ele permite que instituições ascendam no panorama de prestígio acadêmico, porque publicam em revistas melhores, e os resultados científicos dos indivíduos que compõem essas redes avança mais rapidamente. E eu considero que, como decorrência dessa perspectiva de 2008 para 2011, nós temos um desafio a responder. A métrica de produtividade da ciência brasileira tem que mudar para acompanhar essa tendência. Se de fato nós temos essa tendência de redes, nós temos também um aspecto fundamental que essas redes precisam levar em conta. Quando o desafio temático for interdisciplinar, isso é um agravante para a composição e definição dessa rede, desde os seus participantes, para não se comporem redes de peixe amigo, que vai ser premiada pelo excessivo corporativismo que diminui o tamanho da ciência, mas também pelo tema que se pretenda abordar. Então temos que ter critérios muito claros de reconhecimento da interdisciplinaridade. Algumas pessoas vão voltar de novo ao exemplo e vão concordar comigo que, de fato, o trabalho de Francis e James Watson, somando-se ao trabalho do médico Wilkins, que foram todos três premiados com o maior prêmio científico da Terra, o Prêmio Nobel de 1962, é uma declaração efetiva de que conquistas, de fato, significativas no conhecimento humano são propiciadas, talvez com mais facilidade, pela interdisciplinaridade. É verdade que alguns especialistas estudam isso, e estudam isso de maneira profissional, não somente intuitiva, mas conseguem ter indicadores, índices efetivos para aferir quantitativamente essas tendências. E essa frase aqui me parece unânime entre esses especialistas: a interdisciplinaridade é indispensável à solução de problemas complexos. E como a cadeia de inovação fármacos e medicamentos é complexa, é evidente que ela vai ter que congregar várias disciplinas que vão ter que trabalhar, a despeito das suas especificidades, em comum numa cinética equilibrada. Esse é um desafio fantástico, não é trivial. E é claro que se a disciplina em que eu atuo contribui para essa interdisciplinaridade, ela pode ser considerada, a química medicinal, de fato, multi e transdisciplinar, além de inter. E como químico medicinal, afirmo-vos que é muito difícil definir balizas do que é o conhecimento específico da química medicinal. Não só no Brasil, onde a tendência e essa perda de personalidade é nítida em algumas instituições, acontece também episodicamente em grupos consolidados no exterior. A química medicinal, ela tem ambientes de baliza muito difuso, porque
contaminou-se esses ambientes pela interdisciplinaridade, no bom sentido do termo. E é claro que esse exercício vai nos colocar um segundo desafio. Ele exige arranjos institucionais novos. Me explico. Como ensinar a interdisciplinaridade se não houve tempo histórico para aprendê-la? Como alguém ensinará algo que não foi ensinado a ele? Como saber se a metodologia de ensino adotada nessa segunda década do século XXI, que é a mesma que eu aprendi, é adequada e atual para ensinar coisas completamente novas? Como dosar entre várias disciplinas sem ferir a vaidade pessoal dos professores das disciplinas? E muitos professores se referem às disciplinas como suas. As disciplinas não são dos currículos. Essa é a minha disciplina. Eu vou dar uma aula na sua disciplina. Então, esse possessivo é muito traiçoeiro. E construir isso vai exigir novos arranjos institucionais. As universidades brasileiras têm um desenho atual que é do tempo que eu fui aluno. E eu garanto a vocês que o meu ser aluno é muito diferente do vocês serem aluno. Eu sou aluno de graduação, não vou dizer o ano, porque a professora teve a gentileza de não dizer quando me formei, mas foi antes do Xerox. Imagina alguém fazer graduação sem Xerox. Professor, às vezes, é supérfluo, mas o Xerox? Então, efetivamente, esses arranjos que perduram. Quantos institutos de química se configuram além dos quatro departamentos clássicos? Como se o conhecimento fosse do tempo de ontem. Analítica, fisicoquímica, orgânica, e alguns poucos têm um tempero diferenciado, porque brigas internas eventualmente não contemplaram arranjos, e temos um departamento de química teórica. Curiosamente, não tem departamento de química aplicada, porque não coube na relação de poder que foi repartida, a estrutura física daquela instituição. Pensem nisso e me dirijo aos jovens. Me dirijo aos jovens. Os velhos tomam vacina e os jovens as fazem. Por favor, caprichem. Então é verdade que nós temos que somar essa forma nova da ciência contemporânea que vai construir o conhecimento novo ao aspecto da interdisciplinaridade, e eu me detive na minha especialidade, mas muitas outras poderiam ser objeto de reflexão, e uma característica que é a moeda de toque da indústria farmacêutica, que é a inovação. E é verdade que o fármaco hoje e os medicamentos que os contêm não são mais possíveis de serem vistos como sinônimo de doença. Nós não usamos mais medicamentos porque estamos doentes. Claro que nós usamos medicamentos quando estamos doentes, mas nós usamos medicamentos para não ficar doentes. Então o medicamento hoje promove a saúde. O ver antigo do binômio doente-doença foi superado. E hoje o medicamento é um instrumento de promoção da saúde também. Então, por isso, eu concordo com essa frase, que é publicada num tipo de anuário da American Chemical Society, usando a chancela do Chemical Journal News, fazendo o diagnóstico de como foi o século que findou, o século XX, nos olhos farmacêuticos. E de que maneira, década a década, moléculas nasceram para melhorar a qualidade de vida de todos nós. E o preâmbulo desse anuário declara o que está escrito aqui. E hoje nós temos medicamentos que são planejados para determinados estados específicos. E a forma de construí-los visa, por exemplo, assegurar uma longevidade com qualidade de vida. E assim sucessivamente. E tudo isso representa uma única coisa.
Tudo isso são buscas pela inovação. Hoje, a indústria farmacêutica que descobre, inventa fármacos, ela procura se superar sempre. Não ter mais um analgésico efetivo quanto o outro, mas vencer desafios terapêuticos ainda não vencidos. E que, como são desafios complexos, tem que ser vencido pela interdisciplinaridade, num novo formato de composição do trabalho científico articulado. Várias moléculas eu selecionei aqui, que representam, no meu ponto de vista, inovações que não tenham dúvida. Algumas vezes, talvez, a gente tenha até dificuldade de avaliar o impacto na qualidade de nossas vidas. Porque talvez alguns de nós não estivessem aqui se o propranolol, que controlou a pressão dos seus progenitores, não existisse. E uma doença silenciosa, com um impacto de mortalidade elevadíssimo e um índice de morbidez fantástica, o propranolol nasce já no século XX, já depois da virada do século XX. E controlar uma doença silenciosa que era muito perversa, com uma molécula tão simples, que já até era conhecida à época, é uma revolução mais do que uma inovação. E é claro que o mesmo grupo liderado por Sir James Black, que descobriu o propranolol, descobriu a cimetidina. E se vocês puderem se apropriar do conhecimento científico, lendo as biografias desses personagens, eu recomendo fortemente. Eu recomendo fortemente porque, se conseguirmos copiar alguns desses cientistas diferenciados, o planeta vai agradecer. É evidente que, para conseguir ter essas inovações, eu vou ser propositalmente repetitivo, mas essas inovações inovadoras, precisamos de ter uma habilidade científica muito boa. E não tenham dúvidas que talvez os fármacos sejam um instrumento de tradução da aplicação da ciência muito fácil de ser detectada por qualquer um na sociedade. Se nós precisássemos de ter um modelo que pudesse, ao leigo, fazer ver como a ciência o é benéfica, o fármaco poderia ser um instrumento disso. Para isso, ele depende de intensa atividade de pesquisa e desenvolvimento. Não vou entrar nem nos detalhes dessa cinética, porque a competição entre as empresas que descobrem moléculas é fantástica. Então, essa intensidade coloca o setor farmacêutico entre os mais importantes na demanda de atividade de pesquisa e desenvolvimento. E, consequentemente, os produtos que advêm desse esforço são de alta valia. E quando você tem um fármaco valendo, por exemplo, 10, e você o transforma na forma farmacêutica que vai para a prateleira da farmácia, o valor de 10 vira 400. A valia que se agrega nesse processo é fantástica. E é evidente que isso implica numa disputa e competitividade na área farmacêutica extremamente acirrada. Para provar que, de fato, a pesquisa nessa área depende, o desenvolvimento nessa área depende de pesquisa científica, eu coloquei aqui uma capa da revista Science do ano 2000, O Apagar das Luzes do Século XX, e a capa é dedicada ao processo de descoberta de fármacos. Logo depois, no início do século XXI, a mesma revista dedica um outro número com a mesma capa, e aqui eu tive o cuidado de transcrever o índice que Don Kennedy, o editor-chefe, selecionou, e mostra que, de certa maneira, não há dúvida que o processo de descoberta de moléculas para fins farmacêuticos depende do desenvolvimento científico e, fundamentalmente, tem que ter, e aqui eu estou usando a frase de Poincaré, que diz que você tem que ter o cuidado do respeito à metodologia científica. Porque, como ele diz,
se a ciência é feita de fatos, como casas são feitas de pedra, uma coleção de fatos, assim como um monte de pedra, não é nem ciência nem casa. Então a metodologia científica é fundamental. E nesse ambiente não há liberdade excessiva. A necessidade do cumprir do rito acadêmico e da liturgia da ciência é fundamental para que ela seja bem feita. Senão faremos de novo meia dúzia, já tendo 6. E aí não estamos contribuindo para o avanço do conhecimento. E como fazer essa ciência avançar num ambiente propício? Aqui, não sei se conseguirão ler, mas Simonton escreveu, é um pesquisador contemporâneo que estuda o comportamento humano e dedicou a sua carreira nos Estados Unidos, precisamente na Universidade Davis, a estudar a inteligência e tentar compreender, eu vou usar por minha conta, as razões da inteligência. Um dos livros muito conhecidos dele é A Criatividade na Ciência. De novo, vocês não vão conseguir ler aqui, mas os ingredientes dessa sopa passam, como Pasteur já havia dito, pela sorte. É preciso ter sorte em tudo que se faz. E a sorte de estar no lugar certo, na hora certa, é com o olho aberto. Porque senão os fenômenos acontecem e o mané não vê. Então nós temos que ser anti-manés. É uma tarefa um pouco árdua, porque a tendência do conforto humano é virar mané, é se acomodar maneticamente às coisas. Depois nós temos que ter lógica e compreendê-la, defendê-la e propagá-la. E nós temos que ter genialidade, seres comuns e diferenciados. E nós temos que ter uma coisa que, por favor, procurem ter, porque isso vos diferenciará. É a sensação de oportunidade. Não se faz em disciplina de 4 créditos. Não existe isso. É a percepção da oportunidade. Eu diria que, em português, essa palavra talvez possa ser compreendida como ter confiança no que sabe, para poder correr riscos de viver com isso, ou disso. E isso talvez seja uma vocação para vocês. E tudo isso depende de criatividade. E criatividade não é trivial. É uma qualidade valiosíssima, na minha opinião. E o ambiente universitário, ele é propício à criatividade. Eu talvez até pudesse dizer que, muito mais no ambiente acadêmico universitário brasileiro, nós somos muito provocados a sermos criativos. A liberdade acadêmica da universidade brasileira é quase que obscena. A liberdade acadêmica da universidade brasileira, ela é fantástica e não é assim em todo lugar. Professores que constroem apenas seus currículos. São fazedores de papers. E fazem de novo, outra vez, mais uma vez, aquilo que já foi feito, outra vez e mais uma vez. Claro, é porque essa liberdade acadêmica deve nos conduzir à criatividade. Então, se tivermos criatividade, e se tivermos percepção do momento, e seremos inovadores. Não tenham dúvida que seremos inovadores. E a questão se coloca no desafio maior para conseguirmos sê-lo inovadores, é quando nós constatamos que as empresas farmacêuticas monumentais, as grandes empresas farmacêuticas, que faturam mais de 30 bilhões de dólares ano, elas vivem uma crise fantástica. Porque não tem mais criatividade. Estamos falando de quem é remunerado em euro. Nós somos remunerados em real. Real é como pijama. Você não usa nem na esquina.
Você tem pudores de sair de pijama, a não ser numa emergência. Felizmente não temos terremoto. Enfim, e por que a indústria farmacêutica, que tem um faturamento fantástico e remunera muito bem os seus quadros, dos quais os doutores são maioria absoluta, e dados recentes indicam que nem a NASA tem tantos doutores entre as composições do seu, da sua força de trabalho do que a indústria farmacêutica? Porque para criar, inovar, tem que ter a pós-graduação. A pós-graduação é um ambiente propício à formação intelectual diferenciada. Todos nessa sala somos super privilegiados. Então é verdade é que essa criatividade falta na indústria farmacêutica. E por que esses seres maravilhosos, esses PhDs, não são criativos? A pressão no trabalho e a necessidade de responder atrofia a criatividade. E pessoas brilhantes que trabalham na indústria farmacêutica declaram publicamente que escolheram a indústria farmacêutica porque querem chegar em casa e não pensar no relatório para o CNPq. Então isso mostra que esse hábito, que é muito comum e muito entendível no bancário, não estou sendo pejorativo ao bancário, mas eu faria o mesmo. Se eu trabalhasse como bancário, contando o dinheiro dos outros, eu queria, assim, 5 horas esquecer disso. A pior coisa que tem deve ser isso, você trabalhar com um montão de dinheiro dos outros, né? Olha a tentação diária, constante. Imagina se um político fosse bancário nesse país. Então nós temos um ambiente que o diagnóstico da realidade abre a perspectiva de observarmos a oportunidade. A oportunidade de ter uma rede que, se for bem articulada, pode contribuir para essa perda monumental da habilidade de inovar. Esse gráfico simplesmente mostra, e foi publicado esse ano, numa revista prestigiosa da área de desenvolvimento de fármacos. Se em 96 o FDA aprovava 53 novas entidades químicas, aqui foi a descida da ladeira. O ano passado, apenas 15, quase um quarto, foi possível de ser descoberto. Observem que o chifre da fé da indústria farmacêutica de 2010, e eu estou usando aqui o número mais tímido, foi de 850 bilhões de dólares. Não é um único artigo que diz isso, um outro artigo também de 2011. Rediscute essa crise de produtividade e mostra que a indústria farmacêutica, ela investe em pesquisa e desenvolvimento 10% do que fatura. Então, se o faturamento mínimo foi 850 bilhões em 2010, quanto que ela investiu ano passado? 85 bilhões. Quantas semanas tem um ano? 52. É só lembrar dos número de cartas do baralho. E truca. Tem que trucar agora. Por quê? Em mais bilhões do que semanas. Então se gasta mais do que 1 bilhão por semana. Olha, com todo respeito aos seres científicos do Norte, isso na mão, na nossa mão, a gente, com a expressão, me permita, professora Garcia, a gente arrebentava a boca do balão. Porque o que nós fazemos em real, pelo amor de Deus, publicando na revista dele, na língua do Império. E nós fazemos isso muito bem feito, porque estamos publicando quase 40 mil artigos ano. E produzimos 2,4% do conhecimento humano no planeta, falando português. Então, esse pessoal está devendo. E isso mostra a oportunidade que se abre ao sul do Equador. E foi exatamente com essa percepção, nesse contexto, que nasce a proposta do INCT. São 122 institutos nacionais de ciência e tecnologia, do projeto que o CNPq lança
às ordens do MCT em 2008. O edital sai no meio de 2008, é julgado ao final de 2008 e em 2009, em março de 2009, nós temos a chance de iniciar as atividades do nosso Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia. Dos 122, nós temos 19 no Estado do Rio de Janeiro e nós temos 10 na UFRJ. Então isso mostra a responsabilidade que temos nós conosco mesmo, e é por isso que eu escolhi esse tema como uma prestação de conta efetiva de como nasceu e o que fez. E qual é a concepção desse instituto? Primeiro, pactuamos que não iríamos investir em equipamentos, porque equipamentos muito caros sangrariam os recursos e provavelmente nós teríamos um repeteco do perfil de outros projetos de grandes equipamentos. O pacto foi, então, vamos organizar as competências científicas que existem, vamos articulá-la numa rede produtiva e vamos construir mecanismos de acompanhamento do cumprimento de metas. Isso é muito difícil. Feito por pares. Vamos apoiar projetos de pesquisa multi-institucionais, sempre na área do tema do Instituto. Mas isso é importante porque nós vamos ter gradientes de maturidade nas propostas. E nós temos que ter propostas maduras, propostas não tão maduras e propostas iniciais para poder construir uma reserva estratégica, um pipeline, e dar oportunidades a propostas jovens, inovadoras. Vamos contribuir em dois ambientes da inovação, incremental e radical, fazendo moléculas novas ou fármacos genéricos. E nesse ambiente vamos estudar a síntese de genéricos intermediários avançados que têm impacto nas políticas de saúde pública do país. Como estamos na nossa maioria dos participantes, estamos nas instituições universitárias, vamos contribuir para a formação científica qualificada em áreas que são fundamentais a esse contexto dessa interdisciplinaridade, que é a química medicinal, que carece efetivamente de gente ainda, e a farmacologia, que também é uma área que tem deficiências quantitativas importantes. E como o edital obrigava, nós vamos promover a divulgação da ciência dos fármacos. Vamos fazer estratégias de popularizar a ciência, para conquistar opiniões favoráveis da sociedade, aumentando o controle social das atividades científicas e, com isso, conquistando aliados na sociedade civil que nos defendam pela importância do trabalho científico realizado. As pessoas que estão construindo isso e que têm a responsabilidade de zelar para que essas metas sejam atingidas são pessoas fantásticas, por isso que o meu trabalho é quase que dispensável. Eu sou um privilegiado por ter colegas do nível desses seis que passo a vos apresentar. A professora Vanderlan Bolzani vai apresentar nessa casa, nessa sala, o penúltimo seminário desse semestre. É talvez hoje a mulher cientista desse país mais reconhecida atualmente. Vanderlan tem dado uma contribuição fantástica. Não menos importante, embora menos premiada, Heloísa Beraldo, da UFMG, tem um perfil de atividade tão novo que eu posso considerá-la, além de amiga, uma química bioinorgânica. E aqui abre um parênteses muito rápido. Se desenvolveram fármacos ao longo de todo o século XX pensando sempre no alvo. E quando esse alvo é uma enzima, e essa enzima tem dependência cinética de duas entidades, muitas delas são metaloenzimas. E o papel desses cofatores de ativação nunca foi levado em conta. E agora parece que construímos, com a aproximação da química inorgânica e o seu lado biológico, um fato novo que pode ser um catalisador de inovação. O meu amigo pessoal, o professor Ângelo, aqui da casa, é o único da UFRJ além de mim. O jovem professor Luiz Carlos Dias é o titular caçula da equipe da Unicamp, fez um seminário recente aqui, o semestre passado. Marco Aurélio Martins, que é da Fiocruz, do outro lado da Avenida Brasil. E Fernando de Queiroz Cunha, que é o vice-coordenador
junto comigo. Lídia nos ajuda na gestão desses 16 grupos e nas articulações da superintendência científica. E nós temos uns quadros de consultores fixos, que perdemos dois grandes contribuições em função do atual presidente do CNPq e do diretor científico, o Barral. Então nós perdemos esses dois nomes, mas temos o professor Chico Guimarães, da USP, Faculdade de Medicina da USP, Ribeirão Preto, e o Vitor Ferreira, que dispensa a apresentação. Temos dois consultores internacionais, o professor Camille Vermutz, que é o autor do melhor livro de química medicinal que eu conheço, e olha que eu sou autor de um livro desse, então eu estou dizendo contra o meu próprio livro, mas faz parte, porque é verdade, é o melhor livro que eu conheço, e por isso abro aqui uma janela para me dirigir aos jovens, embora vocês não consigam ler. O que aqui representa é a página, o portal de uma empresa, uma startup que surge no Parque Tecnológico junto da Universidade de Estrasburgo. E o professor Vermutz, ao se aposentar em 98, ele assume a função de fundar uma empresa de química medicinal num parque tecnológico quase na fronteira entre Alemanha, Suíça e França. E ali é onde o polo de inovação em medicamentos da Europa se situa. E esse cara, que tinha tudo para viver com os netos, resolveu dar de novo o início e criou uma empresa que hoje tem representação no Japão, em Tóquio, Paris, Londres e Nova York. E essa empresa é uma empresa high-tech que, por essa iniciativa empreendedora que não tem idade, eu resolvi apresentar a vocês. O segundo nome, não menos importante na área da química medicinal, é outro amigo, o professor Antônio Monri, da Universidade de Navarra, em Pamplona, na Espanha. E o que Monri faz, e é necessário frisar, ele coordena, entre outras coisas, é o editor, um dos editores do European Journal of Medicinal Chemistry, e ele coordena um curso de pós-graduação em Pamplona sobre gestão de ciência de fármacos. Não existem muitos cursos desses, mas o curso do Monge é um desses diferenciais. Então é evidente que para nós é um privilégio ter essa equipe de brasileiros destacados e esses dois colegas do exterior. É verdade que identificamos parceiros, e essa identificação de parceiros foi acompanhada em função da cadeia de inovação. E detectando uma lacuna, identificamos um colega capaz de, em função da sua especialidade, dar uma contribuição, e hoje garanto a vocês que a cadeia de inovação está contemplada literalmente do início ao fim. Do Ceará a Porto Alegre, com duas empresas incubadas, e por coincidência ambas, uma em Belo Horizonte e a outra em São Paulo e Porto Alegre, fazem ensaios de toxicidade em ambientes certificados, cumprindo todos os marcos regulatórios da Anvisa, e uma empresa farmacêutica consolidada. Os laboratórios Cristália são parceiros nessa construção do nosso INCT em Nofar. O convite ao Cristália, de forma rápida, se foi feito com o objetivo de que, se chegássemos a uma molécula, como estamos chegando, que precisasse de ter uma formulação galênica, já seria feito num ambiente certificado pelo Centro de Desenvolvimento de Fármacos que o Cristália criara à época recentemente em Itapira, em São Paulo, perto de Águas de Lindóia. Quem vai para Águas de Lindóia passa na porta dos laboratórios. E com isso, eu vou ser breve, mas vou mencionar uma molécula nossa que representa os esforços na inovação radical. O nosso instituto, e aqui eu botei o endereço do relatório de atividades anual, referente a 2010. Muito do que eu não disse poderá ser lido aqui. Essa capa é uma criação do professor Ângelo,
e por isso nos fez ser conhecido no universo dos INCTs 122 como o INCT do burro. E o burro no Annual Report de 2009 estava um pouco para cá. Em 2010 ele andou um pouquinho, né? Mas continuamos sendo o INCT do burro. É verdade que tivemos que eleger áreas de atuação em função das especialidades dos colegas convidados que aceitaram participar. E nós trabalhamos com dor, inflamação, asma, sistema nervoso central, doenças negligenciadas, especialmente leishmania, sistema cardiovascular e câncer. E essa molécula, que é um dos nossos projetos mais avançados, ela se chama LASM-596, é um antiasmático que nasceu de uma maneira muito simples. E eu vou muito rapidamente só ilustrar para mostrar a vocês que esse esqueleto molecular, ele se inspirou em duas outras moléculas que tinham um mecanismo de ação conhecido, os alvos eram bem definidos, e que a ideia simplesmente foi 1 + 1 = 2. Então, se eu tiver um recorte da talidomida, que é uma molécula que nasceu para fazer o bem, mas se transformou em bruxa, é uma molécula bruxa porque tem efeitos terríveis. Hoje, um pouco mais domesticada, ela volta a mostrar o lado melhor. Nós selecionamos essa imida e desprezamos a outra imida. Eu vou dizer a vocês que eu não conheço muitos fármacos que tenham imidas, mas eu conheço muito menos fármacos que tenham dois grupamentos imida. E a talidomida, ela desafiou a lógica do químico medicinal. E essas duas imidas sobrevivem à hidrólise. Vocês imaginam quantos produtos de hidrólise não pode ter. Claro que hidrolisa em vivo, etc. Mas um químico medicinal dificilmente pensaria num grupo funcional lábil à hidrólise. Não custa nada hidrolisar. Se hidroliza a zero real, não pensaria em colocar dois, logo dois. Nós ficamos com um e exploramos uma molécula que foi publicada por João Montana em 1998, que tinha seletividade por um alvo. E a ideia foi, se eu consigo montar uma molécula híbrida de A e B, 1 + 1 = 2, talvez eu tenha nessa nova molécula as duas propriedades de intervir nos dois alvos. E aconteceu que isso foi verdade. Essa substância, entre outras 8 que foram sintetizadas, LASM-468, se mostrou nos estudos metabólicos como um profármaco que rompe a ligação lábio da imida e produz o que hoje é o nosso 596. É um antiasmático com um perfil extremamente promissor. O mecanismo farmacológico de ação é novo. E essa substância pode ser aproveitada para o controle de doenças obstrutivas pulmonares crônicas. E essas doenças não têm muitos recursos terapêuticos, não. Eu coloquei só a síntese para mostrar que em química medicinal o que se busca são moléculas simples e de fácil acesso. E essa molécula cumpre isso, tanto que nós podemos fazer com quase 30% de rendimento global em poucas etapas em escala de bancada. Bastante importante. Monitoramos, inclusive, a perspectiva de termos variações na formação do sólido, polimorfismo, que em fármacos é relevante evitar. Cumprimos 95% do que é necessário cumprir nos ensaios pré-clínicos: biodisponibilidade, estabilidade metabólica, estabilidade química, toxicidade aguda, toxicidade crônica em uma espécie animal. E precisamos cumprir agora a segunda toxicidade na segunda espécie não roedora, que seriam cachorros, e para isso nós precisamos escalonar essa substância. E nós estamos a uma única etapa de cumprir tudo que os ensaios pré-clínicos colocam. Então nós temos um desafio aí. Se essa molécula é do bem, como transferi-la para o setor produtivo empresarial, porque os fármacos são bens industrializados. A revista virtual de Química dedicou um número ao nosso INCT e a professora Patrícia Rocco lidera o grupo que descreve minuciosamente, o que eu não fiz aqui, a história do 596.
E como isso é acessível à rede, convido-os a, se tiverem interesse, aprofundarem-se aí. Em termos de inovação incremental, eu sabia que isso seria um desafio fantástico. Por quê? Trazer para a universidade um trabalho científico de pesquisa que não gera paper era ferir a moeda de remuneração do trabalho científico. Então não seria fácil. Mas é bom ter amigos por isso. E Luiz Carlos Dias aceitou o desafio e, com a ajuda de um pós-doutor, o Adriano Siqueira Vieira, cumpriu, em menos de um ano, a síntese total da atorvastatina, que é um ácido pirrol heptanoico com dois centros estereogênicos. Representa o fármaco que mais vendeu na história do planeta Terra. Só em números 2010, essa molécula simples de 33 átomos de carbono vendeu 13 bilhões e meio de dólares. Se uma patente ativa tem 20 anos de vida e na prática se exploram 10 de fato, e o limite de vendas pode ser 10 bi-ano na média, esse é o ácido carboxílico mais valioso do planeta. Um carbono dessa molécula valeu em 2010, só em 2010, 300 milhões de dólares. Temos a lamentar que não fomos nós que o inventamos. Infelizmente, agradecer a quem o inventou a possibilidade de utilizarmos, porque essa molécula controla de forma muito eficaz o colesterol do mal. Luiz Carlos Dias fez em quase 20% de rendimento global na escala de 2,5 gramas. E em repetindo e otimizando a rota que a Pfizer afirmava ser aquela patenteada, ele detectou, em função de ser ele, talvez o melhor químico sintético em atividade no Brasil, como otimizar essa rota. E introduziu novidades no processo que mereceu um depósito pela Inova da Unicamp e a nossa agência de inovação da UFRJ no INPI, uma patente de processo otimizado. Para vocês terem uma ideia, o rendimento da Pfizer declarado é 4%. Essa rota chega a quase 20%. Essa molécula se aposentou e hoje é genérico no Brasil, e há um contencioso entre a Hanbax indiana e a própria Pfizer nos Estados Unidos sobre o lançamento do genérico nos Estados Unidos da América do Norte, que é o maior mercado farmacêutico do mundo. E isso porque a patente Cadu termina em julho desse ano e a Pfizer já articula uma prorrogação, como tentou fazer aqui, da vigência dessa patente, e obviamente está sendo contestada pelos indianos. Uma segunda molécula, não menos importante do que a atorvastatina, é o sunitinib. E o sunitinib foi o desafio que o professor Ângelo aceitou. E com o trabalho da Bárbara Vasconcelos, ele desenvolveu e terminou esse ano a síntese desse antitumoral, que se somou aos tinibes, é talvez da família dos inibidores de tirosina quinase que tem aplicação terapêutica contra o câncer, esse é o mais eficaz em câncer de tumores sólidos. E a motivação para essa molécula foi porque o desafio do SUS em atender sentenças judiciais que obrigam ao fornecimento dessa substância, que não faz parte da Rename, sangra em divisas significativamente, porque o tratamento mensal atinge a ordem de 20 mil reais. Uma grama e meia. Então, se você fizer um quilo, cuidado, não sai por aí com esse quilo, porque se souberem o que você tem em mãos, vale alguns laptops a mais. E a ideia e o desafio é com essas duas rotas sintéticas são patrimônio, hoje, patrimônio intelectual do nosso NCT. Nós temos isso e podemos transferir essa tecnologia. E a grande preocupação agora é tentar superar esse muro que faz com que a indústria farmacêutica, nacional ou não, e a academia tenham uma dificuldade de diálogo importante. Isso acontece não só aqui
E eu coloquei aqui algumas referências recentes que mostram e confirmam a preocupação com isso que existe em países centrais, inclusive. Mas se desenha atualmente novas perspectivas de parceria entre a indústria e a universidade. Esses novos desenhos e esses novos arranjos certamente terão que ser construídos no ambiente do nosso INCT. Para terminar, eu apresento muito rapidamente algumas ações de popularização da ciência. De novo, no nosso relatório, vocês terão muito mais detalhes do que eu seria capaz de dar no tempo que resta. Essa é a página do nosso portal dos fármacos com a data de ontem. E a professora Graciela constatou que, de fato, nós fazemos uma divulgação e propaganda dos seminários porque entendemos que esses seminários são fundamentais em função de serem uma atividade dentro do programa, fora do formalismo. Professor que já conhecemos todos, outra vez. Então isso eu acho que foi uma exceção que abriram para mim hoje. Professores que já nos conhecemos, falar outra vez. Esse é o portal e o portal é o nosso observatório de contato. E nós temos uma meta com esse portal web. Além de divulgar as ciências dos medicamentos, nós contribuímos com várias inserções nessas abas para permitir o uso racional e seguro do medicamento. Os medicamentos têm um índice de óbitos muito grande no Brasil pelo uso indevido por uma população não esclarecida. Então é claro que existe limitação porque estamos usando uma rede web que não é totalmente acessível a todos nós brasileiros, mas àqueles que têm o acesso, nós estamos dando a contribuição de permitir um uso mais racional e seguro. Últimos dois slides dizem respeito à formação de recursos humanos no ambiente do nosso INCT, e essa frase eu considero que ela pode antecipar. É evidente que assumo a responsabilidade do que escrevi, mas é claro que tenho observado na nossa Universidade Federal do Rio de Janeiro, mas não somente, que muitos cursos de pós-graduação, eles nascem como mera cópia da graduação, em que todos os defeitos e vícios da graduação, infelizmente, são herdados para a pós-graduação. Mais do que isso, o grande desafio é que esses cursos, que se dizem novos, eles reproduzem situações de certeza. E quando você forma pessoas em situações de certeza, você atrofia a criatividade. E é claro que sem criatividade, o conhecimento novo, efetivamente inovador, cessa. Então esse é um desafio que precisa ser vencido. E no ICB da UFRJ, nasce um programa de farmacologia e química medicinal que o INCT e INOFAR deu uma contribuição fantástica a essa construção e formação interdisciplinar. Não é trivial, não acabou, não acabará nunca, porque essa atividade ela é perene e constante. Um curso não pode ter um desenho e deitar em cima desse desenho eternamente. Então nós temos que ser capazes de conviver em harmonia, praticando a crítica. E essa crítica é sempre com o espírito construtivo de nos superar. Eu creio que com isso eu encerro. Agradeço a Graciela de novo, ao programa de pós-graduação, o Kaiser também, pelo convite, pela oportunidade, pela paciência. Muito obrigado a todos.